O rei Charles III, que está em tratamento por conta de um câncer detectado no início desse ano, vai retomar a agenda de atividades públicas na semana que vem. Mas o palácio afirmou não saber até quando vai o tratamento do monarca. Também nesta sexta, a equipe médica de Charles elogiou o progresso dele no tratamento contra o câncer e afirmou que encorajou o rei a retomar a agenda pública. O monarca estava afastado das atividades públicas desde o início de fevereiro, quando o palácio de Buckingham anunciou que médicos detectaram um tipo de câncer ainda não divulgado no rei após ele ser submetido a uma cirurgia de próstata.